viver pra te exaltar. Vou viver pra te servir. Eu te quero mais do que o ouro. Eu te quero mais do que os tesouros. Meu nome é Pastor Marçal. Eu sou o líder do Ministério Adoração Adoradores e é com muita alegria que eu vou estar aí participando em agosto da conferência de transformação pela adoração. Você não pode perder essa. Vem e participe desse seminário.